Januário de Oliveira, o mestre da comunicação. Super! Super Ezio! Vai lá, Romário! Driblou, foi derrubado! Driblou o goleiro, entrou com a bola e tudo! Romário é cruel! É muito cruel! Baldeir de Flash! Muito cruel, não são Renato! O anjo louro da Gávea! Túlio! O artilheiro do Botafogo! Além de apelidar e eternizar inúmeros jogadores, seus bordões ficaram marcados para a história. Daí o que você queria. Bola rolando no Maracanã, começa a decisão. Tá lá um corpo estendido no chão. Cruel! Muito cruel! Infelizmente, o Super Januário foi vencido pela diabetes, mas o seu legado para a locução é perpétuo. Não, porque sabe que é disso. É disso que o povo gosta!